No vídeo de hoje, nós vamos fazer o primeiro trecho da trilha Transcarioca, que é de Barra de Guaratiba até Grumari, só que ao contrário. Escolhemos dificultar, vamos começar pela orla. Estamos aqui na altura da Praia da Macumba, no Recreio. Vamos até Grumari andando e aí sim a gente entra na trilha. Esse aqui é o Mirante do Roncador. Qual é a graça? É que aqui atrás tem uma fonte. As pessoas vêm com galão, com garrafas enormes e vão enchendo com essa água aí natural. E tem, claro, a vista. Ali em cima, o Mirante do Caeté. Se o zoom da câmera permitir, eu mostro melhor. Ali onde estão aquelas pessoas é que é a Piscina do Secreto. Realmente faz sentido, ó. Tá a água bonitinha ali. Teria medo de estar lá? Teria medo. Mas é isso aí, ó. A gente ainda não entendeu onde é o acesso. Mas as pessoas estão ali. A praia ou piscina do secreto tem viralizado bastante em lugares tipo TikTok, mas é engraçado que ninguém fala sobre o perigo desse lugar. A entrada é íngreme, escorregadia e, como vocês podem ver, a maré sobe do nada. Esse casal aí que eu filmei, por exemplo, tava aí no meio de uma ressaca. E não tem hora nem condições certas para acontecer. Todo mundo que entra nesse lugar corre um risco e já tiveram muitos casos de afogamentos, pessoas, né, batendo nas pedras ou até mesmo morrendo. Então, muito cuidado antes de visitar, tá? Vejam de longe, fotografem. Ou, se quiserem ir, assumam os riscos, entendendo que nenhuma autoridade fica vigiando ali e tem N avisos de que não é um lugar próprio para mergulho. Agora segue o baile. Essa aqui já é a prainha. Além da praia, tem um parque municipal aqui. Esse aqui é o primeiro checkpoint da nossa jornada. Aquela pedra que vocês estão vendo lá no final é para onde a gente vai. É a Pedra da Tartaruga, ali já é Barra de Guaratiba. A gente vai cruzar tudo isso. Daqui já dá para ver um pouquinho das praias selvagens que a gente vai passar. Lá fica a Praia do Perigoso, aí tem a Praia do Meio, a Praia Funda e a Praia do Inferno, que é por onde a gente vai começar. E lá na outra ponta, tá dando para mostrar aí, tem um pedacinho de Grumari. Aqui na Praia do Abricó, muito conhecida, exatamente por ter uma divisão onde você pode tomar banho normalmente e na outra é recomendável, acho que é obrigatório o nudismo, então não pode tirar foto, não pode nada disso. E aí a gente já tá no Parque Municipal de Grumari. Agora tinha que ter até uma música épica, né? Chegamos a Grumari, mas até agora tem 1 hora e 15 minutos de caminhada, a gente ainda tá indo devagar. Aqui é o finalzinho de Grumari e o início do segundo trecho da Transcarioca, que no caso é Grumari Grota Funda. Até parece que a parte 1 e a parte 2 têm uma ligação, mas não. A gente ainda vai andar muito mais até começar a nossa trilha de verdade. Segue a caminhada. Acreditei que, já que o nome era Barra de Guaratiba, Grumari, a trilha terminasse exatamente ali, sei lá, atrás daquela pedra, alguma coisa assim. E ainda bem que teve um reconhecimento de território antes de começar esse vlog aqui, porque na verdade a gente tem que andar, é uma ilusão, né? A gente tem que ir por trás da pedra até retomar o caminho pelas pedras, pelas praias selvagens. Estamos em mais trecho aqui da campanha Diga Não aos Mosquitos. Como eu falei que ia explicar minha roupa para vocês, eu tava desse jeito aqui porque, seguindo pela pista, não tem mosquito, mas tem sol. Então eu coloquei essa blusa porque eu fiquei com os ombros, as costas muito queimadas na outra vez. E agora essa roupa é fresquinha, embora ela seja preta, e é um bloqueio físico para os mosquitos. Mas eu acabei de tomar um banho de repelente. E também vou mudar, vou trocar de meia para uma meia de cano mais alta e trouxe uma calça, porque roupas desse material aqui, de ginástica, sempre me deixam pinicando, é horrível. Então vou fazer o teste aqui com essa calça. E vai ajudar muito, porque às vezes o fator raiva dos mosquitos, o fator emocional, estraga a trilha, dá vontade de ir embora rápido. Então dessa vez eu me preparei bastante em relação a isso. Muito íntimo, pode cortar.
agora sim, pronta e matando a moda, como se eu tivesse me vestido no escuro, né? Não é esse meme? Vamos subir. Essa casa que está aparecendo aí atrás é um dos pontos de referência da trilha. Para a gente significa o início dela. Para vocês que estão assistindo, talvez seja o fim. Impressionante como o jovem busca a humilhação. Tudo isso aí atrás de mim foi subida. Até agora a gente só subiu. Tem até umas marcações com madeira para tentar impedir que pessoas que fazem, montam, ai menina, isso aí que tá aparecendo na tela, bike, de não ficar descendo aqui, porque é uma cena de canal off, e a gente viu, a gente testemunhou uma. Agora a gente chegou numa clareira aqui, que tem três caminhos diferentes. Eu acho que a gente subiu por uma espécie de atalho, e imagino que a trilha oficial mesmo, ela vem dali. Se eu estiver errada, a gente logo vai saber, porque provavelmente então aquele seria o caminho para a praia. De certa forma, nós nos perdemos. Não sabe onde é que eu estou? Será que eu estou na Lagoinha? Será que eu estou em algum canto do deserto por aí, pelo Matagal? Fala, meu Deus, quem foi que... Fala o que aconteceu. Eu estou sem saber onde é que eu estou. Falta a sinalização aqui e é por isso que eu digo sempre a vocês, não façam trilha sozinhos, tá? Péssimo, mas teoricamente eu não posso reclamar, porque quem faz a sinalização dessas trilhas são voluntários. Então assim, eu que deveria me voluntariar, mas sério, levem isso em consideração. Essa aqui seria a Praia do Inferno, mas estamos diante de uma ressaca. E lá no fundo, ainda a Pedra da Tartaruga. Tem uma fonte nessa praia. Para quem tiver com nojo de ver essa cena, lembre-se que no Rio de Janeiro a gente bebe água com geosmina, tá? Então talvez essa aqui, devidamente tratada, seja menos duvidosa do que a que a gente bebe hoje. O lugar aqui atrás de onde a gente andou tinha a tal da Pedra da Lua. A gente não viu, mas também não quis procurar muito, a verdade é essa. A graça é que aqui na nossa frente tá a Praia Funda. E da Praia Funda para trás, daquela pedra ali para trás, na verdade a gente já conhece o caminho todo. Então estamos aqui comemorando o fim da nossa saga e vamos comemorar em grande estilo. Mas é bem legal, bem legal. Eu tinha medo, sei lá, né? Em caso de ressaca, como a gente tá vendo aqui, de não ter uma faixa de areia pro povo conseguir ficar. Mas tem muito mais vegetação e espaço pra lá. E sobre o ponto de referência, a tal da casa que tinha aqui nessa praia, eu acho que parece, né? Que ela foi demolida, então tem só um grande espaço de concreto que poderia ser acampável, mas eu não achei muito porque é cheio de inseto. Maiores formigas que eu já vi na minha vida. Na chegada à Praia Funda tem uma descida ou uma subida horrorosa que era impossível de gravar. Aqui começa trechos, assim como a gente vai ver mais pra frente na Praia do Meio, são basicamente precipícios, gente, tudo errado. Eu fico indignada, é o medo de morrer no caso, né? Se preparem para isso, esse é o lado ruim dessas trilhas, agora mesmo. Olha só que segurança que tem aqui, ó. É água lá embaixo, se você cair, você vai cair na água. É disso que eu tô falando. Mas a distância entre a Praia Funda e a Praia do Meio é bem curta. E eu espero que ela tenha menos perrengue. E aí a gente chega finalmente no trecho onde a gente parou da última vez. A partir daqui já é legal pra gente ver como chegamos a esse ponto em nossas vidas. Vou dar um zoom. Aquela pedra bem apagada lá no final é a Pedra do Pontal. Tem muita névoa, então vocês não vão conseguir ver direito, mas a olho nu a gente consegue ver direitinho os prédios, até a Barra da Tijuca,
Dá pra ver a Pedra da Gávea daqui, mas nessa câmera não vai aparecer pra vocês, até pelo horário. Aí, a faixa de areia maiorzinha que vocês estão vendo, ó, meu dedo consegue aparecer na frente. Essa faixa de areia maior é Grumari, né? A gente já passou por aqui, Grumari e Abricó. E a gente veio, deixa eu ver, aqui, ó, onde parece que não tem nada, realmente. Era pra ser a Praia do Inferno. E a gente veio descendo por aqui. Ela faz o mapa dela. E aqui nesse canto já é a chegada, a Pedra da Lua, tudo, e a chegada à Praia Funda. Não dá pra aparecer porque tem essas plantas aqui. Aí a gente agora vai, praticamente já chegamos, passadas essas pedras aqui, já é a Praia do Meio. Desde já nos aproximando do inimigo, ó. Essa subida aí, é isso que a gente vai ter que fazer. É bem chato esse trecho também. A gente não gravou, né? Escolhi não gravar a parte chata pra sair da Praia do Meio, porque aí tem escalada com corda, e depois sem corda, tudo subida, tô suada de novo, então não dava, tá? Preciso de outros equipamentos pra isso. Mas olha só o que está aqui, a Pedra da Tartaruga, agora de pertinho pra vocês verem, tem gente fazendo um rapel. É isso, agora eu acertei. Chegamos. Aqui é a bifurcação, meninas. Agora descendo ali a gente chega na Praia das Conchas e na Praia do Perigoso. Ou para quem quiser ter uma bela vista, é só subir a Pedra da Tartaruga. A gente vai lá só para mostrar, tá? E dá licença. Então, isso vale um like de vocês, um like e um comentário, porque olha só a que ponto chegamos. A gente já andou do início do vídeo até aqui quase 14 quilômetros, gente. Então eu falo do fundo do meu coração. É bom ter um bastão, alguma coisa desse tipo, porque conforme vai chegando lá embaixo, mais perto da praia, a terra começa a ficar muito arenosa. E aí as chances de escorregar e você torcer um pé ou coisas piores acontecerem é muito grande. Vamos lá, vamos ver se eu consigo filmar esse perrengue. É disso que eu tô falando. Caminhando pelas valas, tinha que ter... Ah, se tivesse como me filmar descendo isso aqui, eu ia fazer toda uma dramatização. Essa aqui é a Praia das Conchas. Descemos rápido, tá? Ao contrário de todo o drama que eu fiz. Daqui vocês conseguem ver um pouquinho do trecho que é a subida da Pedra da Tartaruga. A Praia das Conchas tem esse nome porque é tanta concha que incomoda o pé. Além disso, ó, cheia de lixo, já tá aqui a denúncia pra vocês. E tem tanta pedra que na verdade não dá pra mergulhar aqui. Só que, dependendo de como tiver a maré e tudo, se forma uma pseudo-piscina, tem até algumas pessoas ali. E é isso que tem, geralmente as pessoas ficam aqui fazendo nada, pegando sol, ou escolhem acampar aqui por ser mais reservado. Aquela pedra, aquela ilha que vocês estão vendo ali, ela é, já é praticamente de frente para a praia de Barra de Guaratiba, que é o fim dessa jornada aqui de hoje. Tenho que trazer a consciência ambiental para cá, não é mesmo? Isso aqui é só um tiquinho de lixo comparado ao que tem lá atrás, que parece que simplesmente viraram uma caçamba de lixo lá. E isso é péssimo. Isso inclusive mexe com as possibilidades de acampamento. Aquela ilha que eu mostrei lá da Praia das Conchas é essa aqui, e atrás dela tem um farol bonitinho. E daqui já não dá para mostrar, mas Barra de Guaratiba. Então essa é a primeira visão bonitinha que você vai ter se fizer a trilha de Barra de Guaratiba sentido Grumari. Acabou. Não acredito, não tô nem com... Precisa nem gritar, é só a paz de espírito. Depois de 4 horas e 54 minutos, chegamos aqui à Barra de Guaratiba, basicamente. É isso, hora do sacolé do tempo. Teoricamente, o início é aqui, né, do trechinho que a gente fez. Agora, amplia o quadro aqui, vocês vão me matar. Vocês vão achar que é implicância, mas não é. Só isso mesmo, ainda tem uma ladeira pra descer aqui. Até chegar aonde tem ônibus, onde pegar, pode pegar Uber, enfim. Quem quiser seguir, se for corajosa, quiser seguir pra Pedra do Telex, você tem que continuar subindo a rua e depois você vai reencontrar outro pedaço da trilha. Olha a restinga da Marambaia.